gente vamos receber ela, a top do piseiro, Meire Lopes. Chama no piseiro! Meire Lopes. Olha, a vaqueira tá chegando. Meire Lopes. Vem com Meire Lopes junto com o bonde das boiadeiras. De salto e mini saia, aqui é só cavalo, chapelão, botina e craia. Nós é do agro. A gente galopa, cavalo na roça, de chapéu e
Meire Lopes, sucesso! Você Oi, trouxe amiga. Tudo bem, minha linda? Muito bem bom com você? Ter você aqui nessa festa de 15 anos no nosso programa. Eu que agradeço. E parabéns por essa data maravilhosa, né? 15 anos de Cintia Veiga. 15 anos. E olha, não poderia passar em branco. No outro programa, eu prometi um presente pra você, não foi? Foi. Eu trouxe um presente. É mesmo? E além dos presentes, eu trouxe uns brindes aqui pra galera. Vamos só chegar aí? Ô, coisa boa. Quem é que quer brinde? Quem quer? Eu trouxe, ó, veio só uma camiseta. Eu vou jogar. Quem tiver sorte, pega. Isso, cuidado. E tem três bonés. Vamos ver, quem tiver de vermelho aí, vamos ver se pega o boné, porque os bonés são preto e... Oh, vermelho e branco. Cadê? Traz aí, ó. Tá, quem tem? Espera um pouquinho, onde aqui tá? Aqui atrás da mesa, ó. Aqui, ó, boné personalizado. Vamos lá, vou jogar, hein? Vou jogar pra lá, ó, aqui lá, daquele lado, ó. Agora esse aqui vai pro lado mais animado. O lado direito aqui. Quem tá animado? Esse meio. Aqui, esse lado esquerdo. Eu acho que o meio ficou. Ó, os chaveiros. E esse aqui, esse é o presente. Esse espero é que você presente? Goste. Que lindo. Ai, eu vou amar, com certeza. Deus abençoe.